E aí galera, finalmente a mail se pronuncia e a gente tem a data já de pré existo do nosso Nightcrawl Vai demorar 57 dias, vai ser de 11 de janeiro de 2024 Então vai levar um tempinho E normalmente quando a gente tem um pré-resist Os jogos levam em torno do depois do pré-resist um mês para o jogo ser lançado Só que com a mail a gente sempre fica com o pé atrás né então vamos colocar entre um mês depois do pré Resist a três meses, tá bom? Tá, mas o que isso aqui significa? Significa que o nosso Nightcrawl está mais perto do que longe. Só que vamos ver aqui o taser, apesar que isso aqui é simplesmente um clickbait da empresa. é porque a gente já. Eu pelo menos já joguei o jogo. Acho que <laughs> não foi muito, mas foi uns 3 horas, o lag não deixou. Mas o jogo realmente é lindo pra caralho. Só que eles fizeram uma clonagem que eu não gostei muito, mas também varia de gosto, não é? Eles clonaram o estilo de Black Desert, que não mostra o dano que você causa. Eu já não gostava disso no Black Desert, mas o jogo em si era fantástico então. Por isso, esse vidinho aqui. Vamos fazer o quê, né? Aí pesquisar isso aberto de 11 de janeiro de 2024. Aí tá tudo bem. Eu vou deixar o link na descrição, tá bom? Para vocês ficarem acompanhando. E na aba no Discord da do mireme eles já colocaram lá o Discord do Night Crow, uma aba separada. Tem lá a aba do mireme e tem a aba do Nightcrawl, então a empresa realmente resolveu mexer as mãozinhas. Agora vamos aqui dar uma estudada. Web2, que é o jogo comum. Nightcrawl e Web3, que é o blockchain. Economia, não é? Então, isso aqui a gente já começa. Só que eu vou ler aqui umas paradinhas que, você ser bem sincero, o oh, dinheiro é de quem é, é de quem, né? É de quem tem, então mas só vai. Só vai galera. Eu não vou falar muita coisa aqui não, mas se não aprenderam com o Mireme. Mas eu não vou poder fazer nada. aí vamos lá. Símbolo. Implementa uma economia de token multiultarios. Tokenizados vários itens e materiais importantes Incluindo diamantes, o ativo mais importante do jogo Isso que a gente vai ter que dar uma baita de uma estudada Eu vou ver se consigo logar no servidor coreano Vou ver né, para dar uma estudada realmente no jogo Para quando o jogo chegar eu não estar tá Simplesmente boiando por geral E agora vamos aqui Suporta o comércio por meio da cunhagem de personagem NFT e do marketplace para capitalizar o valor agregado ah, o valor agregado do personagem que foi criado com o tempo agora preste bem atenção que eu vou dar um certo respaldo aqui tá bom galera o personagem que foi criado com o tempo até aí show de bola esforço também show de bola investimento Do usuário Aí a coisa quebra Até porque a empresa Depois do fiasco Que eu canso de falar que foi o Mifor O Mireno quer dizer Que o investimento foi surreal Para você crescer no game Só que os caras foram de lua Acreditando simplesmente que iam fazer Dinheiro adoidado Então A empresa só riu e lucrou Né com isso aí o fiasco que foi o Mireme para a empresa não ter simplesmente o o próximo jogo seria o Nightcloak ela simplesmente publicou que não ia exigir que o jogador investisse dinheiro no game para jogar o jogo só que é que tá dependendo do que eles chama de jogar o jogo né ou só para você logar até hoje no no, no Mireme, pronto você simplesmente loga lá você não gasta nada então isso aqui é a empresa, com certeza. Pelo que? Pelo menos pela parte que eu, que eu dei não estudado no jogo. Foi Deusos lá que eu joguei. Tem tiro, E é tiro de montaria. Então, com certeza vai ser um. Talvez não seja um mireme, mas vai ser praticamente uma cópia. Sem falar que vai ter uma diversidade de criptomoedas. Como vocês podem ver aqui, ó. Baseado na, baseado na rede web Wemix 3.0, na estratégia de rede Omnichain, não sei nem que porra é essa, da Wemix Play, suporta um total de seis conexões blockchains. Talvez aqui a gente tenha seis moedas, criptomoedas, dentro do Nightcrawl. Não posso falar isso com certeza, mas aqui é o que está aparentando. Gente, vai ter o Mix e essas outras moedas dentro do NAT Crow. Como vai ser isso? Eu não faço ideia. Só que é aí que tá, galera. Olha. Aviso: se fosse bom, a gente vendia, né? Mas eu vou deixar minha dica. Cuidado nisso aqui, ó. Tá bom? Pelo menos para quem me acompanha, muito cuidado nisso aqui. Não vá em de ninguém. Ele simplesmente tente estudar ou saber de alguém que, por exemplo, sabe mais do que você, porque eles vão colocar, se for com base no é no, no Mireme, por exemplo. Não sei se eu atrapalho o MIFO com o Mireme, mas só vai. Eles colocaram várias coisas dentro do jogo que não tenha como você souber fazer sem você errar como por exemplo as profissões, várias pessoas cometeram na profissões, eu fui uma das 300 bilhões que cometeu esse erro. A mandala nem se fala quantas mandalas a gente já resetou, não é E simplesmente em relação às profissões do do é do Mireme, até hoje não tem guia para nada. Eles colocam uma quest lá e não fala qual ponto precisa na porra da mandala. E se você não seguir aquele pontinho exato, você vai ter que simplesmente resetar ou não, gastar horrores para pegar aquele ponto. Então muito cuidado nessa hora aqui. Não vá na casa do jogo que está sem, sem lançado e vamos tirar o que a gente tem no bolso que o, o, o jogo vai dar de volta. Posso ser que sim, vai depender muito do seu RNG, da sua sorte aí se nasceu com você sabe virado para a lua. Tem gente que nasceu, mas eu aconselho muito a dar uma Vamos vamos dar uma breve. Uma semana só jogando o game. Sem gastar um real furado. Para que você realmente saiba se compensa ou não. Mas no mais é isso aí. Vamos ficar atento. Qualquer outra notícia estou trazendo aqui no canal. Então quem não for inscrito, se inscreva. Porque está se aproximando um joguinho que a gente vai finalmente fazer live. Então, só vamos galera. Fui.